usada na historiografia como a pátria de Vasco da Gama. No entanto, aquilo que singulariza este porto é a sua ampla baía protegida por um promontório, o Cabo de Sines, que protege a baía dos ventos do quadrante norte. O trecho de mar entre o estuário do Sado e o Cabo de Sagres é, nas palavras de Orlando Ribeiro, um extenso e desolado trecho de litoral. Efetivamente, a norte de Sines temos barreiras dunares que barram as lagoas de Santo André e de Melides, que até ao século XVII eram abertas ao oceano, e a sul de Sines temos extensas arribas, por vezes com estreitas praias, trecho de litoral no qual apenas o estuário do Mira permite algum abrigo à navegação. Estas características, conjugadas com o facto de Sines ser um porto de águas profundas, trazem vantagens e permitiram o desenvolvimento de um conjunto de comunidades ao longo dos vários períodos históricos que se dedicaram à faina da pesca, ao comércio e, portanto, desenvolveu-se aqui uma extensa atividade portuária. Há outra característica que diferencia o Porto de Sines relativamente, por exemplo, aos portos de Setúbal ou de Lisboa, ou mesmo à maioria dos portos do litoral algarvio, tem a ver com o facto de não existir uma via fluvial. Ora, isso traz vantagens, por um lado, porque efetivamente faz com que o porto não esteja sujeito às alterações geomorfológicas que surgem na sequência do assoreamento da via fluvial, mas por outro lado impede, e é uma desvantagem nesse campo, impede a penetração para o interior do território. Por outro lado, as serras de Grândola e do Cercal funcionam também como uma barreira natural e, portanto, fazem com que o Porto de Sines não tenha ganho uma dinâmica e uma capacidade de interação com o interior do território. Sabemos muito pouco sobre aquilo que seria o povoado romano de Sines. Os poucos vestígios arqueológicos conhecidos resumem-se às fábricas de produção de preparados de peixe existentes na zona ribeirinha adjacente ao castelo e a uma possível zona de necrópole localizada aqui na Praça Tomás Ribeiro. Para além de um conjunto de elementos arquitetónicos que foram sendo recolhidos no centro da cidade e nas muralhas do castelo, nomeadamente colunas, capitéis, que depois foram reaproveitados durante a época visigótica. Tudo parece indicar que o povoamento permanente de Sines, de facto, se terá iniciado em época romana. O Museu de Sines alberga uma coleção de materiais de época romana provenientes dos variados contextos aqui do centro histórico da cidade, que nos revelam a vivência do povoado romano entre o século I e o século VI d.C. Essa coleção inclui materiais como pesos de rede, que estão associados à pesca e às atividades marítimas, ânforas, ou seja, os contentores que se relacionam aqui com a produção local de preparados de peixe, portanto serviam para o seu envase, pesos de tiar, que nos revelam a prática da tecelagem, um conjunto de materiais importados, nomeadamente sigilata, proveniente da Península Itálica, do sul da Gália, da vizinha Espanha e também do norte da África, um conjunto de cerâmica comum, cerâmica de cozinha e também alguns adornos pessoais, como alfinetes em osso ou algumas fíbulas também. Existem três peças que merecem destaque aqui no museu. Tratam-se de duas aras funerárias e de um pedestal de uma estátua em mármore de São Briços, com uma inscrição votiva dedicada ao deus Marte, o deus da guerra. A epígrafe data do século III e foi mandada colocar por um augustal, ou seja, um sacerdote imperial, de seu nome Cicério Juvenal. A existência de um pedestal e de estátua a ele associada revela-nos que o povoado de Sines teria que ter um local público para a sua colocação e, portanto, dá-nos a informação de que o povoado teria um cariz urbano. A relação entre o Porto de Sines e a cidade de Miróbriga, localizada a 17 km,
é um ponto fundamental para compreender toda a ocupação romana desta região. A cidade de Miróbriga, que terá conseguido a sua municipalização no século I d.C., após a romanização do ópindo indígena, ou seja, do povoado indígena, ter-se-á transformado na sede administrativa de toda esta região do litoral alentejano. Portanto, o pequeno Vicos de Sines estaria na sua dependência direta. Os espaços públicos e de sociabilidade da cidade, como é o caso do Fórum, o verdadeiro centro administrativo e comercial da cidade, ou mesmo os próprios termos, eram palcos de reunião e encontro entre a elite administrativa da cidade e os agentes comerciais da região. À cidade afluíam os grandes proprietários agrícolas de toda esta região, assim como os agentes que controlavam a exploração das minas da Serra de Grândola e de Cercal, ricas em cobre e ferro, e também os grandes negociadores que investiam no comércio marítimo. A existência desta epígrafe associa a atividade de armador a uma figura importante da cidade de Miróbriga. O abastecimento de bens à cidade fazia-se através das várias vias de comunicação existentes, que ainda hoje se preservam. Da zona rural, da zona agrícola, das grandes vilas e da região, chegavam os produtos alimentares, como os cereais, o vinho e os produtos hortícolas. E do Porto de Sines chegavam, para além dos produtos piscícolas, dos preparados de peixe, o peixe e todos esses produtos provenientes do mar, também os produtos importados, nomeadamente produtos também alimentares, como é o caso do vinho ou do azeite, importados quer da vizinha Bética, quer de todo o Império Romano, também as cerâmicas finas e todos os produtos manufaturados e de luxo. O Porto de Sines terá sido também uma porta de entrada de pessoas, viajantes, comerciantes, colonos ou mesmo imigrantes que vinham à cidade pelas mais variadas razões, nomeadamente participar em festivais religiosos dedicados às divindades que eram adoradas aqui nos templos da cidade, como é o caso de Esculápio, o deus da medicina e da cura, ao qual sabemos foi dedicado um grande altar. Quando os romanos chegaram ao Atlântico, tiveram necessidade de se adaptar, porque obviamente o Atlântico é muito distinto do Mediterrâneo, e preferiram instalar os seus portos ou em baías protegidas ou no interior dos estuários. Assim evitavam os efeitos do Atlântico e também o efeito das marés. A existência de um porto não exige necessariamente a existência de estruturas portuárias, como é o caso dos cais ou dos molhos em pedra. O porto poderia funcionar simplesmente na praia e na baía, portanto, as embarcações, as grandes embarcações de carga fundeavam ao largo e a carga era transbordada para pequenas barcas de serviço, que Estrabão descreve inclusivamente esta situação para o Tibro, estas pequenas barcas de serviço designadas caudicária. Outras vezes acontece também que podem ter existido estruturas em madeira, que obviamente, como são materiais pressíveis, infelizmente não chegaram aos nossos dias. Um dos maiores problemas do Atlântico diz respeito aos ventos do quadrante norte. Obviamente tornava a navegação no sentido sul-norte muito difícil, mas sabemos que a tecnologia naval romana permitia que essa navegação fosse efetuada, nomeadamente usando as velas redondas, com manobras que permitiam, de facto, navegar contra ventos contrários. A embarcação tipicamente romana de carga denomina-se córbita, que é um termo que significa cesta. De facto, são embarcações de grandes dimensões que apresentam formas redondas. Ao longo de toda a fachada atlântica, têm sido recuperadas um conjunto de ânforas de proveniência subaquática e também cepos de âncora em chumbo.
Estes vestígios normalmente correspondem a achados isolados que podem muitas vezes estar relacionados com as áreas de fundeador, como é o caso, por exemplo, da zona ao largo do Cabo Especial ou mesmo das Ilhas Berlenga, que tem uma grande concentração destes cepos de âncora-enxume, portanto eram zonas de fundeadouro excepcional para a navegação atlântica. E normalmente são materiais, principalmente as ânforas, são materiais que vêm à superfície nas redes de pesca. Aqui no Museu de Sines conservam-se algumas ânforas que foram recuperadas aqui na costa de Sines, algumas das quais muito próximo do Molho Oeste, e que foram entregues ao museu pelos pescadores locais. O museu conserva também nas suas reservas, e estão expostos, 3 cepos de âncora. 2 provenientes da zona de São Torpes e que foram recuperados em 1967, e um cepo de menores dimensões que foi recuperado recentemente na zona do Cabo de Sines e entregue ao museu por Joaquim Parrinha. Estes cepos de âncora eram colocados na parte superior da âncora tipicamente romana, que é na sua totalidade feita em madeira e, portanto, não se conserva até aos nossos dias, e aquilo que nos chega, de facto, são estas partes superiores, os ditos cepos de âncora em chumbo. A navegação atlântica desenvolveu-se na sequência da conquista do norte da Península Ibérica, da construção do vasto limes germânico e da conquista definitiva da Britânica. Portanto, durante o século I a.C. e até aos meados do século I d.C., instala-se uma rota atlântica permanente que se desenvolve essencialmente com vista a abastecer os exércitos. Ora, é normal que esta frequência das embarcações ao longo da costa atlântica faça desenvolver e seja necessária a existência de portos que sirvam de apoio ao longo deste percurso, e obviamente Sines seria um desses casos. A partir da época de Cláudio, em que parece de facto haver uma política atlântica por parte do Império Romano, faz com que toda a costa e a zona da província da Lusitânia se desenvolva. Portanto, faz desenvolver as cidades, faz incrementar a produção de bens alimentares, e é neste contexto que devemos compreender o desenvolvimento da indústria de preparados de peixe, que se desenvolve no nosso litoral, especialmente no sul da Lusitânia, com contextos conhecidos como o estuário do Sado, o estuário do Tejo, toda a zona da costa Algarvia, e que aqui na costa de Sines tem um polo de pequenas dimensões, mas considerável. Em Sines conhecemos um total de 6 oficinas de preparados de peixe, localizadas aqui na zona este do castelo e nas arribas que descem em direção à praia Vasco da Gama. As oficinas de Sines terão laborado em complementaridade com as 2 conhecidas na Ilha do Pessegueiro e formaram este núcleo produtor que terá laborado entre os meados do século I até aos finais do século V d.C. Nestas oficinas produziram-se essencialmente 2 tipos de produtos. Por um lado temos o peixe salgado, no qual a sardinha tem um papel muito importante. Estamos a falar de um produto que são sardinhas conservadas quase inteiras com a adição de sal. E depois temos outros tipos de produtos que entram dentro do mundo dos molhos, dentro dos quais o garum foi eternizado pela literatura clássica, mas que se conhecem também outro tipo de preparados dentro do mundo dos molhos, como o aleque, o liquamen, a múria. A salga da sardinha terá sido, efetivamente, um dos produtos mais produzidos. Assim nos parece indicar quer os restos osteológicos que se conservam nos tanques de preparados de peixe por todo o litoral da Lusitânia, quer os restos que se preservam nas ânforas em inúmeros naufrágios no Mediterrâneo, para onde estes nossos preparados de peixe foram exportados em grande escala. No Largo João do Deus, localizado aqui a este do castelo, conhecem-se 2 oficinas, a dita Oficina A e a Oficina B.
Esta zona foi inicialmente intervencionada nos anos 60 por José Miguel da Costa e, posteriormente, entre 1990 e 1997, foi reintervencionada por uma equipa do Museu de Arqueologia e Etnografia do Distrito de Setúbal. Entre os anos de 1990 e 1991, foi colocada a descoberto a Oficina A, com uma planta retangular com 10 metros de comprimento por 6 de largura, com 7 tanques quadrangulares e retangulares, organizados em U sobre um pátio central. No ano de 1997, foi descoberta uma nova oficina, cerca de 20 metros a noroeste da Oficina A. Portanto, esta Oficina B havia já sido escavada por José Miguel da Costa nos anos 60 e apresenta também uma planta em U com vestígios de pelo menos 9 tanques conhecidos. Mais tarde, em 2002, foi descoberta uma nova área com outras 4 oficinas, localizadas a cerca de 60 metros a nascente do Largo João de Deus. As 4 oficinas, identificadas entre a Rua Ramos da Costa e a encosta virada à praia, encontravam-se já muito destruídas e estavam dispostas em socalcos ao longo da vertente litoral que desce em direção à praia. Apresentam também plantas em U ou em L, como aliás a generalidade das oficinas do litoral da Lusitânia, e normalmente este género de oficina era murada e tinha uma cobertura em telha. Das intervenções levadas a cabo aqui nas oficinas foram recuperadas não só um conjunto alargado de ânforas de produção lusitana, que estão obviamente associadas ao envase dos produtos aqui fabricados, mas também um conjunto de ânforas importadas e um conjunto de cerâmica comum, mas também cerâmica fina, nomeadamente a terra sigilada. Esses materiais foram publicados, alguns de forma sumária, outros de forma mais completa. No entanto, há ainda um grande conjunto de materiais que estão totalmente inéditos. Recentemente, a Universidade de Évora, através do CIDEUS, em colaboração com o Museu de Sines, iniciou o estudo integral do conjunto de ânforas que provém das escavações dos anos 60 de José Miguel da Costa. Temos, obviamente, uma predominância das ânforas de produção lusitana, que estão relacionadas com o envase dos produtos aqui produzidos, nomeadamente as ânforas de tipo Dressel 14, que são o contentor clássico do século I e do século II, e depois temos as Almagro 50, as Almagro 51C e 51AB, já para a época entre o século III e o século V. Para além destas ânforas de produção lusitana, temos também a presença de um conjunto de ânforas importadas, nomeadamente de preparados de peixe e também de azeite da província da Bética, e, para a tarde da antiguidade, um conjunto de ânforas proveniente do norte da África e de pelo menos 2 exemplares de ânforas orientais. Algo que se tem discutido é a possível produção local de ânforas. Nas escavações dos anos 60, José Miguel da Costa identificou um possível forno de produção de ânforas, que infelizmente não voltou a ser identificado nas intervenções seguintes. Uma outra questão que continua em aberto é a exploração de sal, que é essencial para a produção destas salgas de peixe. Supõe-se a sua possível produção no estuário do Mira, mas também na Lagoa de Melides. Estamos no polo industrial da Ilha do Pessegueiro, onde se conhecem 2 oficinas de salgas de peixe. Estes locais foram intervencionados entre 1980 e 1984 pelo Grupo de Trabalhos de Arqueologia do Gabinete da Área de Sines, em colaboração com o Museu de Arqueologia e Etnografia do Distrito de Setúbal. À semelhança da maioria das oficinas da Lusitânia, estas oficinas apresentam uma planta subquadrangular sobre um pátio central à volta do qual se desenvolvem os tanques para a salga do peixe. Junto às oficinas dos preparados de peixe,
identificaram-se alguns compartimentos que podem ser associados a zonas de armazenamento ou de habitação sazonal, porque à partida a produção aqui na ilha não seria ao longo de todo o ano, mas provavelmente seria uma ocupação sazonal, obviamente durante os meses de verão. Foi descoberto também um balneário datado do século IV que serviria para a higiene ou do proprietário das oficinas ou mesmo dos próprios trabalhadores que laboravam aqui nas oficinas. A zona marítima junto à ilha foi utilizada como fungueador e também como abrigo para as embarcações ao longo das variadas épocas históricas e terá funcionado também, pelo menos durante a época romana, entre o século I e o século II, como o entreposto comercial, propriamente dito, para a exportação dos produtos que aqui eram fabricados. Terá funcionado em dependência ou em complementaridade com o Porto de Sines. O complexo produtivo do litoral alentejano, formado quer pelas unidades de Sines, quer aqui pelas duas unidades conhecidas na Ilha do Pessegueiro, acompanha cronologicamente as duas fases produtivas da província da Lusitânia. A primeira, entre os meados do século I e até aos finais do II e inícios do III, época na qual se registam algumas transformações na generalidade das oficinas, transformações que se registam, por exemplo, no abandono de alguns tanques ou de algumas oficinas ou na subdivisão de alguns tanques em tanques de menores dimensões. Essas alterações refletem-se também nas olarias produtoras de ânforas, ou seja, há uma multiplicação, uma maior diversidade da tipologia de contentores produzidos. Isso pode nos indicar que existe uma maior variedade de produtos, de preparados de peixe a serem produzidos. A partir do século V e inícios do século VI, as estruturas do Império Romano entram em decadência e, portanto, as redes comerciais e de relações acabam por ir desaparecendo. É exatamente nessa altura que os registros arqueológicos nos dão conta do final da produção dos preparados de peixe em toda a faixa atlântica lusitana. Cessam também as olarias, portanto as olarias deixam de produzir os contentores para os preparados de peixe. Toda essa indústria entra de facto em decadência e acaba por desaparecer. A investigação dos últimos anos tem-nos revelado também que continuam durante o século VI e o século VII a chegar à nossa costa uma série de materiais anfóricos e de sigilatas, de cerâmicas finas, que são provenientes já da zona oriental do Império, portanto, após a queda do Império Ocidental. Portanto, aquilo que acontece é que o Porto tem a sua capacidade de resistência, porque é sempre uma porta de entrada, de passagem, de apoio à navegação que é contínua e que nunca cessa por definitivo. O grande momento de viragem na história do Porto de Sines dá-se já no século XX, com o início da construção do Porto Artificial em 1973. Instala-se o gabinete da área de Sines. Esse início da construção do Porto Artificial vem transformar por completo a antiga pequena vila piscatória. Sines transforma-se paulatinamente num dos maiores portos portugueses e abre-se de facto o caminho para se transformar num dos maiores portos a nível mundial.